o Jonathan. Passou bem pelo Inayan. Jonathan tenta o cruzamento. Inayan forçou, acreditou, foi até o fim. Goiano. Puxa pro pé direito, perde. Marcação eficiente mais uma vez do Inayan. Avança o tricolor do Morumbi. Bola na linha de fundo, vamos ver se chega o cruzamento. Chegou, olha a batida pro gol no meio do caminho, desvio.